O resultado em Curitiba promoveu a volta de Rafael Greca, que já tinha sido prefeito na cidade nos anos 90. Greca agradeceu os votos e disse que vai governar para todos os curitibanos. Foi radiosa essa tarde. Esse dia ele arremata a minha trajetória política de serviço a Curitiba. Eu quero agradecer de coração emocionado os milhares de votos. Em Porto Alegre, a quantidade de abstenções, votos nulos e brancos, superou a quantidade de votos de Nelson Marquezan Júnior, do PSDB, que foi eleito com mais de 60% dos votos válidos. Entramos no segundo turno, um segundo turno intenso, duro, bastante duro para amigos e familiares também, mas que chegamos hoje no resultado para nós que demonstra que Porto Alegre vai nos exigir muita mudança, vai exigir que as coisas sejam feitas de forma diferente.